Acontece até amanhã, em Brasília, a Conferência Distrital de Políticas para as Mulheres, um espaço para que governo e sociedade debatam os desafios para a construção da igualdade de gênero e elaborem políticas públicas que atendam a esta população. As decisões do encontro serão levadas para a Conferência Nacional das Mulheres, marcada para dezembro. São 3 dias de conferências de políticas para as mulheres realizadas em todos os estados e no Distrito Federal. Em debate, temas como autonomia econômica e igualdade no mundo do trabalho, com inclusão social, saúde e direitos sexuais e reprodutivos. Além dos debates, elas também fazem apresentações culturais, como deste grupo de ciganas. Durante a conferência na capital do país, elas estão elaborando o Plano Distrital de Políticas para as Mulheres. É a etapa regional, que antecede a Conferência Nacional, marcada para dezembro deste ano. A fase regional ela é fundamental porque ela traz à luz um olhar da mulher daquela localidade. Então nós fizemos a fase regional, estamos culminando com a distrital. Exatamente porque nós vamos preparar um plano distrital de políticas públicas para as mulheres. Esse plano é um plano de governo, entretanto construído a partir do olhar, da fala, da escuta às mulheres do Distrito Federal nas suas localidades. Apontam para melhorias nos serviços de saúde, capacitação profissional, mais educação e também políticas no sentido de garantir o empoderamento das mulheres, a autonomia das mulheres para poder exercer plenamente a sua cidadania.